Que tá lua subscribe, no hanya botão notificação, atunone e tabo sira la bela com informação bom você ami. Obrigada. Segunda reunião alargada, reunião de coordenação alargada ba membro do governo Serroto. E nebe ninian objetivo principal maka atu soluciona problemas. Identifica problemas ser nebe makia, no atu unsa soluciona, retan solução para problemas ou desafios sira que nebe maka governo hasoro. Nebe ninian pontos sira, nebe maka ohin discute iha reunião ida ne, maka konaba progresso implementação ba projeto sira construção pós 4 de abril 2021, progresso implementação apoio humanitária ba pós 4 de abril 2021, no suplemento remuneratório para a equipa frontline, será funcionários públicos, será. Na discussão de hoje, na minha natureza, mais nessa discussão, coordenação interna, governo, e na toca com o assunto Lubukida, para Rodi Uinsa, bele retan solução para desafio ser roto, na verdade, que o governo Hassoro relaciona com problemas ser nebema que identifica tia na agenda.